galerinha, aqui é o Gaji React trazendo mais react pra você. React desse vídeo é do canal GajaSaps, eu vou deixar tudo aqui na descrição. Lembrando a vocês que tem parceria nova aí, um spoilerzinho pra vocês, que o próximo vídeo vai ser do Lucas Studio. Vou deixar até aqui, ó, aqui na tela, aqui vai estar aparecendo aqui na tela. É de hoje, é do Ben 10, eu acho que vocês conhecem muito bem. Mas deixa o like, se você não é inscrito, se inscrever. E bora pro react. Como um velho amigo meu dizia, tá na hora de virar herói! Multiversos destruídos e extintos para nós. Isso é só um relógio. Seja um herói. As luzes estão prontas, eles viram de vez. Olha bem, eu voltei, se liga no B23. O relógio do herói, o povo tá frenético. Aradu! Uma lenda de seres ancestrais. Garanto que ia pra mil gás. Eu tinha dúvidas sobre quem eu era, sobre o que eu fazia. Não era coisa boa. Mas pra ser melhor e proteger a terra, não lute pela fama e sim pelas pessoas. Tem razão, pelo bem tô aqui. Pega sua magia, tem um Omnitrix. Venda do tempo, ajuda isso aqui. Ô, Camporona, tá, vai servir. Raios e vizinhas, vingas do chão. Nunca imaginei meu primo sendo um vilão. Como um cipó selvagem, carregando o legado, eu dou a minha vida. Mas agora precisamos ir pra briga. Não é pelo tempo, isso é pela família. Quando tem a esperança no portador do Biominitrix, eu não sou mais uma criança. Evolui Atômico X. Aos odiados zerando mal, esse poder é surreal. Eu posso me tornar um forte rápido feroz, posso estar na hora de virar herói. Além da consciência, longe da onipotência, o ser mais forte que esse mundo já viu. Não sou um 10 nem 6, eu sou 10 mil. Multiversos destruídos e extintos para nós. Isso é só um relógio. Seja um herói. A história começou quando um relógio esquisito grudou no pulso deles, vindo do universo. Agora tem poderes e com eles faz bonito, protegendo o multiverso. Então não havia o bem pra ser superior. A arma não vence sem o portador. Eu sou supremo, no meu pulso universo iremos salvar nosso omniverso. Meu universo chato sem nexo, pois não achei o mesmo que vocês. Difícil a vida, nasceu aqui, fica até o dia que eu os encontrei. Vamos lutar contra o tempo, eu não posso mais ter medo. Com seu relógio vou correndo pra ter um bom final, voltamos pro começo. Versões malvadas de mim com relógio assustador, mas vocês mostraram no fim, não é o relógio, é o portador. Você aprendeu com os erros. Eu aprendi, mas não superei tudo. Me desculpe por ter tanto medo. Não, cara, eu não te culpo. Temos que ser fortes e compreender o que passou, erros e nossas ações. Aprender com isso e não esquecer. E a punição fica com os vilões. Flashback esquece, sente a eletricidade. Feedback na track, vocês sentiram saudade. As coisas mudam destino, causam eras de treva. Pode chorar as perdas ou aprender com elas. Como um raio passageiro, sua energia te torna verdadeiro. Eu vou lutar por um final feliz. Portador do homem. A história começou quando um relógio esquisito grudou no pulso deles, vindo do universo. Agora tem poderes e com eles faz bonito, protegendo o multiverso. Então não havia o bem pra ser superior. A arma não vence.
nosso Omniverso. Se inscreve aí, pô. Por favor.